a la zona de les pedres. Palmas aí para o Renato. Zona dos pneus. Também a passar. Alô, agora ali. Em questão um bocadinho de chassi dos pneus. Vai ter que sair o copiloto, quase não. Não é preciso, afinal conseguiu. É só ganhar balanço. Muito bem. Pode sair Renato Barroso. Afonso Barroso é o seu copiloto. Thank you.
truth.